Parabenizar esses dois empresários que estão acreditando em Massaroca e região e desses investidores que, com fé em Deus, eu estou desejando a vocês. Conheci a semana passada, me apresentaram o projeto e eu fiquei assim, feliz da vida. Que Deus abençoe, que esse empreendimento venha mesmo para Massaroca, que eu sei do desenvolvimento não só de Massaroca como região. E nosso interior tem um potencial muito grande. Parabéns a vocês.